chat aqui no cantinho. Posso começar? Opa, pode, Fernando, fica à vontade, já estou gravando. Obrigado. Bom dia. Sou o Fernando, estou professor de História do Brasil este ano e vamos dar continuidade à nossa nova linha que iniciou na aula passada, que foi o start do processo de independência do Brasil. Então, o que que vimos anteriormente? Alguns conflitos de cunho, esses dois últimos, né, que foi em Pernambuco e em Lisboa, consequência dessa ida, deste retorno de Dom João VI. E Dom João VI, ao retornar a Portugal para tentar apaziguar a rebelião do Porto, a Revolução do Porto que estava a acontecer, ele deixa o seu filho como regente no, no, na província Brasil. E aí começa uma nova corrida, beleza? Que é o que iremos acompanhar hoje. A colônia rompe com a metrópole. O regresso de Dom, bugou aqui, de Dom João VI a Portugal efetuou-se em 1821. O monarca optou por deixar seu filho mais velho, Dom Pedro, como regente, pois nutria a esperança de que os dois reinos permaneceriam unidos. Então, o que que temos neste momento? A coroação já não é mais Brasil, é Reino Unido. Ainda a coroa, a colônia é subordinada à metrópole, mas conseguiu algumas. A elite local conseguiu alguns, não alguns direitos, mas alguns privilégios, vamos dizer assim. O mais importante deles, a abertura comercial. Poder estar participando do jogo comercial, que vai se dar principalmente com a Inglaterra. Tudo bem? Então, neste período, neste capítulo, a Inglaterra tem um papel fundamental. Uma, porque ela é muito próxima de Portugal. Portugal é extremamente dependente da Inglaterra na relação econômica. Uma, porque Portugal se viu frente a um certo isolamento continental, né, decorrente do bloqueio de Napoleão. Isso meio que deixou ela à mercê desta relação com os ingleses. Ok? Acaba aqui que vai o pai, Dom João, e fica Dom Pedro. No entanto, quando os primeiros deputados das províncias brasileiras começaram a chegar a Lisboa, o que que estava acontecendo aqui? Estava acontecendo uma série de reuniões para tentar restabelecer, acertar as coisas na Revolução de Lisboa e tentar apaziguar isso. Neste ponto, algumas medidas foram tomadas, inclusive a de frear alguns benefícios que a colônia teve nesse momento. Nesse momento em que a família real vai para a colônia. Então, vamos seguir. Começaram a chegar a Lisboa para participar da elaboração da Constituição. Puderam verificar que as diretrizes para as relações entre os dois reinos já estavam traçadas de uma forma que desagradava os representantes das províncias. Como assim elas já estavam traçadas? Elas foram redigidas, boa maioria delas, pelas cortes de Lisboa, de Portugal. Ok? E que consiste na retomada do domínio português das elites. Elite não, da corte portuguesa, que elite será na colônia. Da corte portuguesa a um maior controle do território americano. E esse maior controle representa a perda daquilo que foi conquistado nos últimos anos. Então, a colônia vem de um processo de abandono,
teoricamente, que é quando Portugal e Espanha viram uma só, nas mãos de Felipe, tem a retomada da dinastia de Bragança, a vinda da família real, e esses dois eventos eles foram marcantes para as elites coloniais no sentido de uma maior autonomia, da conquista de uma maior autonomia, coisa que vimos no período conturbado de diferentes conflitos, onde boa parte não tinha tanto esse ímpeto pela independência, mas havia ali um ímpeto para uma maior independência, uma maior autonomia. E abrir mão disto, neste momento, era algo impensável por parte dessas elites coloniais. E aí, quando eu falo elites coloniais, elas se concentram em regiões do Brasil, principalmente Rio de Janeiro, São Paulo e Minas Gerais. Tudo bem? O cenário dessa novelinha de hoje, que vai se dar ali quase toda ela aula de hoje, em 1822, será essas três províncias. Tudo bem? Os tribunais criados no Brasil por Dom João VI seriam extintos, ou seja, os aparatos de tomadas de decisões. Então, as decisões não seriam mais tomadas na colônia, seriam tomadas novamente, como foi antes, em Portugal. As juntas governamentais de cada província deveriam obedecer diretamente às cortes, não a um governo central, como estava a ser com Dom João VI no Brasil. Então, as províncias, que são os estados, obedeciam, como já a capital, que era o Rio de Janeiro, e ali tomava as decisões. Então, ficava as tomadas de decisões ali mesmo na colônia. Deixaria de ser isso. Iriam passar a prestar contas com a metrópole. A chegada dessas notícias ao Rio de Janeiro provocou visível insatisfação por conta de todo esse histórico de conquistas e de privilégios dessas elites. Diante desse cenário, as elites locais provinciais constatam que era necessário romper com a antiga metrópole. Então, essa tomada, essa decisão, ela vem a carreto do movimento que já estava acontecendo na América Espanhola. Foi o processo de independência. Teve a Revolução Francesa, os panfletos pregando liberdade, igualdade e fraternidade, o processo de independência das Américas. Porém, vamos ver que esses ideários, né, vão exaltar esses ideais, mas eles serão muito distorcidos em prol da manutenção de alguma de poderes e privilégios. Então, será uma ação orquestrada por uma parcela da elite aristocrática e agrária provincial brasileira. Ok? O ano de 1822 foi, portanto, decisivo no que se refere a um rompimento com a metrópole portuguesa. No entanto, haviam vários grupos com projetos diferenciados. E tais grupos gladiavam-se na arena política. Então, nesse momento, destacam-se três partidos. Primeiro, o Partido Português, comerciantes portugueses que residiam no Rio de Janeiro e que desejavam a volta aos privilégios do exclusivo comercial. O que era esse exclusivo comercial? Era a obrigatoriedade da colônia comercializar primeiramente com Portugal. Okay? E o que que isso gerava? Gerava riqueza. Por quê? Porque Portugal taxava os produtos duas vezes. Uma por seu primeiro, né, na saída da colônia, e duas na venda para o mercado europeu, para a Inglaterra, no caso, para fazer valer o contrato que eles tinham com os ingleses. Isso enriqueceu uma parcela desta elite portuguesa.
posicionavam francamente favorável às decisões das cortes e pressionavam Dom João a acatá-las. Então, era uma elite muito presente e muito próxima de Dom João, de Dom Pedro, quero dizer, que foi o que ficou. Então, quando Dom João volta para Portugal, ele não carrega de volta todo o staff, todo o aparato, todo. Então, aqui ficam soldados, aqui ficam boa parte das cortes que vieram com ele. Tudo bem? E Dom Pedro, que será alvo de um cabo de guerra. É a galinha dos ovos de ouro neste momento para decidir-se, né, o futuro da província, da até então província Brasil. Aqui a bandeirinha do partido português. E frente ao partido, aos interesses do partido português, havia o Partido Brasileiro, que era formado pela elite agrária, por comerciantes brasileiros e portugueses que se beneficiavam da abertura dos portos. E por burocratas, todos aceitavam bem a ideia da permanência da situação de Reino Unido, que é aquela situação anterior, que é quando Dom João VI vem para o Brasil. No entanto, percebendo o ideal recolonizador das cortes, passaram a apoiar a separação, procuraram trazer Dom Pedro para o seu lado, oferecendo-lhe a chance de ser monarca do país. E aí o que acontece? Esse é o partido que vai representante das elites provinciais. Então é a galera que enriqueceu com a abertura dos portos, não estão ligados diretamente a Portugal, ok? E são remanescentes, são descendentes daquela galera que ficou abandonada aqui, teve que se virar e tomou as rédeas da colônia. A formação da elite colonial. Boa parte é traficante de escravos, grandes latifundiários, comerciantes, é essa galera, beleza? Que estão concentrados aqui na São Paulo, Minas e Rio. Não quer dizer que esta classe não possua uma classe e nem em Pernambuco, não. Bem, e eles terão um papel no segundo momento. E, por fim, um terceiro partido, que era o Partido Radical, constituído por profissionais liberais, médicos, jornalistas, professores, sacerdotes, pequenos comerciantes, muitos dos quais pertenciam a diversas lógicas maçônicas. Seu ideário inicial era a independência, com a proclamação da República, mas acabaram por se tornar adeptos da monarquia, quando perceberam que Dom Pedro se decidira a participar do processo. Então, eles não queriam necessariamente, muito muito similar também às demandas da Revolução do Porto, em Lisboa, que é quando boa parte é organizado por essas organizações maçônicas, liberais, tentam reforçar a monarquia, né, dentro de novos moldes, para restabelecer o poder e ali constituir um liberalismo monárquico, enfim. Bem similar nesse sentido. Então, percebam que nesse período da independência, os maçons vão ter papel grande, não só no processo de independência do Brasil, mas como foi na Constituição do Porto, que é quando Portugal começa a tomar uma forma, né, não de império, mas enfim, deixa de ser uma monarquia, começa a tomar outros rumos. E esse ponto, monarquia, é algo chave neste momento. Que lembram quando Dom João VI vem para cá? O mundo olha para aqui e percebe que o Brasil pode ser uma importante peça neste jogo para manutenção do poder monárquico. Por quê? Porque o processo de independência, esses ideais, liberdade, fraternidade, igualdade, eles foram vencidos,
foram derrotados lá na França, mas eles tiveram a sua vitória aqui na América. Eles não foram derrotados lá e pronto, enterrou o caixão. Não, esses ideais atravessaram o Atlântico, chegaram aqui e estavam a vencer. Vencer com a independência dos Estados Unidos, com a independência da Argentina e outras nações hispanohablantes. Então, o Brasil permanecer monárquico seria um escudo frente a esta onda, esta queda de monarcas. Então, tem este ímpeto, né, por parte das elites monárquicas europeias, do Brasil ser um representante e um porta-voz, um defensor da monarquia. Ok? Vamos seguir. Deixa eu ver cada ação. Partido Radical, certo. Aí agora vamos ter alguns pontos que é o transcorrer de alguns fatos após este momento. Então, há uma ordem, né, vendo esta insatisfação das elites locais e o medo de Dom Pedro se posicionar a favor delas e contra Portugal, uma ordem, Dom Pedro volte. Dom Pedro tem que regressar. Daí começa a corrida. O Partido Brasileiro e os representantes de Minas, Rio, São Paulo pressionam Dom Pedro para permanecer na província. Aí aqui acontece algo que é um mistério. Por quê? Porque Dom Pedro está neste impasse. Eu vou ou não vou? Eu volto ou não volto? Eu permaneço aqui e como é que vai ser? Então, há um clamor popular, um abaixo-assinado, a entrega a Dom Pedro, e Dom Pedro decide ficar. Aí tem, abre aspas, já que era para o bem do povo e felicidade geral da nação, eu resolvo ficar. Esse dia, o dia 9 de janeiro, ficou conhecido como o dia do Fico. Os românticos adoram, que pintam como Dom Pedro como um herói, que é quando ele se levanta contra a corte de portuguesa e diz, não, eu vou defender meu povo. Bom, vamos ver que não é bem assim. Por quê? Porque neste momento, antes dele tomar essa decisão, eu vou ficar, ele escreve para Dom João. Pai, o que que eu vou fazer? Não sei das quantas. Então, não sabe, não há, não se tem por escrito o teor desta carta, mas claramente nesta carta há as diretrizes que vão ser tomadas. Tudo bem? Não de, da, é, da, é, ditadas por Dom Pedro. Vocês vão perceber que Dom Pedro é muito mais uma peça nesse jogo do que o herói da nação e tudo mais. Então, aqui abre margem para uma leitura de que todo esse processo de independência não foi um processo de independência, um levante popular, não. Foi a articulação de uma elite local para constituir um golpe. E um golpe ciente, né, por Dom João. Dom João estava a par disto. Ah, ele concordava? E aí, quem tu teu é dessa carta? Compreende? Então há um rompimento, mas não é um rompimento tão grande. Por que que não é um rompimento? Então, é mais uma farsa, uma maquiagem. Vamos pintar aqui independência. Porque não há a alteração de regime antes e depois do processo de independência. O Brasil continua a ter um, entre aspas, um rei. Passa de Dom João para o imperador Dom Pedro. E permanece a família, a casa de Bragança. Então, estão a perceber? Então vamos seguir. Aqui é uma imagem do fatídico dia. Uma pintura do dia 9, o dia do Fico. E aí aqui haverá uma tensão. Por quê? Porque o Partido Brasileiro, né, foi na frente, conseguiu cooptar Dom Pedro para sua causa.
Dom Pedro decide ficar. Há esta carta, que ninguém sabe muito bem que estava ali, mas que foi enviada. Essa carta demora, né, além de algumas coisas que estão escritas que não sabemos, há também essa tomada de decisão. Ó, eu vou ficar. De Dom Pedro. Essa carta demoraria uns 5 meses para ter uma resposta. Para chegar até Portugal e depois voltar. Neste tempo, o Partido Brasileiro teria que correr para dar um jeito de conseguir que Dom Pedro realmente ficasse do lado. Porque vai chegar o momento em que, ó, Dom Pedro, ou você volta, ou um dia ele vai ter que realmente tomar a decisão. Porque aqui não está tomada a decisão. Ele, decide ficar. Mas quando Portugal descer com exércitos e tudo mais, aí, né, como é que vai ser? Quando Minas, São Paulo e Rio tiverem que se levantar realmente com armas, Dom Pedro vai para qual lado? Então, eles teriam apenas 5 meses para garantir que Dom Pedro estaria do lado deles. Aí entra uma figura extremamente importante nessa novela, que é o José Bonifácio. O Partido Brasileiro envidou esforços para acelerar o compromisso do príncipe por conta dessa resposta da carta. A junta governativa de São Paulo enviou seu apoio ao príncipe, levado por José Bonifácio de Andrada e Silva. Ganhando a confiança de Dom Pedro, José Bonifácio se tornou ministro do reino e estrangeiros. Foi ele, indiscutivelmente, o representante das elites. Então, o Partido Brasileiro, por intermédio de José Bonifácio, consegue a confiança de Dom Pedro. Ok? Pará, pará, pará. Estou deixando assim minimizado, porque aí eu tenho controle dos slides passando, fico indo e voltando. Aqui é uma fotinha do José Bonifácio. Senhorzinho de garbo e elegância. E vamos seguir. A primeira medida tomada foi a expulsão das tropas portuguesas que estavam no Rio de Janeiro. Elas exerciam pressão para que Dom Pedro obedecesse às ordens das cortes. Expulsos, muitos dos integrantes das tropas portuguesas foram para a Bahia, enquanto outros voltaram para Portugal. Por que que eu destaquei isso aqui? Porque esta movimentação de tropa será muito importante para o segundo momento da aula de hoje. Então, gravem isso aqui. Este exército, pequeno punhado de tropa, iremos refugiar na Bahia e outros voltarão para Portugal. Ok? Vamos prosseguir. Então, esse momento aqui, José Bonifácio ganha confiança. Dom João expulsa o exército, ou seja, agora a corte não tem mais aqueles fios que regiam aqueles consultores da corte. Quem era o braço direito agora era José Bonifácio, do Partido Brasileiro, representante das elites locais. Okay? Então, quem estava buzinando ali na cabeça do Dom Pedro já não era mais a corte portuguesa, nem o séquito de nobres da corte, era a elite local. Em seguida, foi convocado um conselho dos procuradores-gerais das províncias do Brasil, que teria a função de analisar os decretos que viessem das cortes, decidindo se eles seriam ou não aplicados. Então, ali já estabelece um filtro do que chega e o que não chega para Dom Pedro. Um filtro posto pelas elites locais. Novas tropas chegaram ao Rio de Janeiro, mas foram obrigadas a regressar. Ou seja, já havia um cerco de proteção a Dom Pedro e aquilo que essas elites estavam empenhadas em conquistar. Convocação, nesse outro momento, convocaram uma eleição visando a formação da Assembleia Constituinte Legislativa para o Brasil. Aqui sim, já estão tomando espaço para a independência. Entre aspas. Independência, entre aspas. Então, temos o Manifesto de 1º de agosto, redigido por Gonçalves Ledo e assinado pelo príncipe, Dom João, Dom Pedro. Está dado o grande passo da vossa independência.
Já sois um povo soberano. Já entrastes na grande sociedade das nações independentes a que tinhais todo o direito. Então aqui começa, de fato, o processo de independência. Então, mas e o 7 de setembro? O 7 de setembro é só uma alegoria. E vamos entender seu significado daqui a pouco. Ele está relacionado com a carta e a resposta dos 5 meses. Tudo bem? Aqui sim é a independência da província. É quando há a Assembleia Constituinte. Quando há estes dois manifestos, que é o de 1º de agosto e este aqui, o dia 6 de agosto. Este, que foi mega difundido, porque este foi o standard que foi levantado e apresentado para as demais nações. Redigido por José Bonifácio e também por Dom Pedro, foi enviado às nações amigas. Documento contundente denunciava a tentativa de recolonização das cortes, que era aquela primeira assembleia que teve lá em Lisboa, proclamava que o Brasil estava independente e que desejava manter relações com todas as nações, mas não faria isso com aquelas que não aceitassem a emancipação. Isso sim é o processo de independência. Foi no 1 e 6 de agosto. Pode colocar o 6 de agosto, que ele é mais bonitinho, que foi a carta que redigida e apresentava para as demais nações. Vamos lá. É importante que a gente que nos atenhamos às nações amigas, que é um punhado de nações que terão impacto e a presença aqui no Brasil, que vão fazer parte do papel. Parte no papel do processo de independência do Brasil. Vamos lá. E aí começa já a resposta do próprio território local a estas tomadas de decisões. Em Minas Gerais, membros da junta governativa e o comandante militar se decidiram pela independência. Então, bem parecido com aquilo que aconteceu em Pernambuco momentos antes, que é quando juntou médicos, uma elite local, liberal, e tentou formar um processo de independência regional. Minas também vai tentar ir por esse lado, falando: não, eu não quero somente a independência da corte portuguesa, eu quero a independência da casa de Bragança, não quero mais prestar contas a um rei. Vamos colocar assim. Isso, esse levante de Minas obriga Dom Pedro a ir até Minas Gerais com exércitos, e lá tem o primeiro embate do processo de independência. Ele revela essa oposição e reforça sua autoridade. Ok? Ah, mas é que tem essa coisa no imaginário popular, que o processo de independência não teve guerra, que o processo de independência foi uma paz, foi um acordão. Sim, ele foi um acordão, mas você tem que, né, tem que dialogar com as demais partes. E muitas das partes, como a gente viu até então, agiam de forma independente, que são os estados, Minas, Bahia, Pernambuco, Maranhão, e que, de uma forma ou de outra, não concordavam com todos os termos aqui assinados. E aí vai entrar a força coercitiva, as armas inglesas, as armas francesas, que vão patrocinar Dom Pedro. Ok? Então, essa carta anterior aqui, ó, de 6 de agosto, ela também é um pedido de ajuda para essas nações amigas, entre aspas, que são nações que já, com a abertura dos portos comerciais, já têm essa relação comercial. Então, vamos para continuar mantendo essa relação comercial e mais alguns benefícios para ambas as partes, eu peço a ajuda de vocês neste processo. E aí será enviados algumas tropas, grupos de mercenários ingleses, franceses, e é com essa trupe que Dom Pedro vai sair pelo Brasil arrastando geral e dobrando as elites locais de cada estado. Ok? Então ele vai para Minas. Só que em São Paulo está acontecendo um movimento muito similar.
A galera não está acatando as pautas tomadas, todas as pautas tomadas. Então ele desce para São Paulo, é como estamos vendo agora, pelo menos na junta governativa de São Paulo, obrigam o príncipe a se deslocar para a província. Novos decretos ameaçadores vindo de Portugal são enviados por Pedro, pelos enviados para Pedro, né, para Pedro, pelos Dona Leopoldina e José Bonifácio. Então, lembra daquele crivo lá que chegam as informações, esse conselho vai filtrar e vai decidir o que vai ser passado para Dom Pedro? É esse aqui. José Bonifácio está aqui. Ok? Então, lembram daquela carta que Dom Pedro escreveu lá no dia do Figo? A resposta estava chegando agora. Então, ela vem com algumas ameaças, mas ela também vem com a resposta de Dom João. E aí, nesse momento, né, ele está em São Paulo, que vai se pintar vai se fundar no imaginário popular o dito 7 de setembro. E por que que ele é importante? Tão mais importante do que o processo de independência de agosto. Porque aqui ele representa que a vitória do Partido Brasileiro, a vitória da elite local. Porque é aqui que Dom Pedro vai ter que tomar a decisão. Ele recebeu a resposta daquela carta. Dom Pedro entendeu que a melhor opção para ele era de permanecer no país. Regressar a Portugal significava que teria que se submeter às cortes. Daí o gesto de rompimento retratado por Pedro Américo no quadro pintado no final do século XIX. Então, quando a resposta chega na província, Dona Leopoldina e José Bonifácio também escrevem para Dom Pedro e anexam a resposta do rei à deles. Então, Dom Pedro não toma a decisão sozinho. Ele está o tempo todo influenciado por José Bonifácio, representante das elites locais. Percebe? Então, ele decide ficar, e aqui temos a fundação do 7 de setembro e tudo mais e tal, que é muito mais uma vitória das elites locais, que é quando eles, não, Dom Pedro está conosco. Ele já havia decretado a independência, mas aquela independência não valia. Eles queriam essa fidelização que representava que as elites locais tomariam conta das tomadas de decisões daqui para frente. Percebam? Percebem? Essas imagens, elas são retratadas muito tempo depois. Essa daqui é do Pedro Américo. É, são extremamente romantizadas. E, nesta em particular, ela tem caráter, não há povo. Ah, mas não há povo. Você só identifica as pessoas, a gente de verdade, aqui no canto inferior esquerdo, ele arrastando um carro de bois. E um viajante lá no fundo. Um pessoal arando um gado lá. Tá nem se importando quem tá trabalhando mesmo. Nem sequer está a entender o que está acontecendo. Okay? E aí toda essa configuração e tal. E a gente sabe que não foi bem assim. Foi muito mais um festejo dos que estavam em volta do que próprio o levante de Dom Pedro. Vamos lá. Na verdade, mais do que proclamar a independência, que já estava proclamada desde os manifestos de agosto, o 7 de setembro veio confirmar a vitória do pensamento do Partido Brasileiro, aquilo que eu havia dito agora há pouco, que desejava a emancipação mantendo a monarquia. Aí vocês entendem? Aí que reforça aquela ideia de a independência do Brasil não foi um levante popular, não foi um golpe da elite local. Por que um golpe? Porque será uma independência sem independência. Como assim será uma independência sem independência? Vocês vão perceber agora. O que que estava
que essa galera tinha como ameaça naquele momento, que era a América Espanhola, que era o processo de independência da América Espanhola. Era o que aconteceu na Revolução Francesa. E, sobretudo, o que tirava o sono de toda a gente é o que havia acontecido no Haiti. Ok? Então, isso, essa independência era o que estava sendo evitado. É por isso que teve toda essa articulação. Vamos correr atrás de Dom Pedro, vamos correr atrás dos eleitos locais, vamos tentar firmar um acordão para tentar impedir que isso ocorra. Um levante popular, um levante dos estados, um levante dos escravos. O 7 de setembro veio confirmar a vitória do pensamento do Partido Brasileiro, não necessariamente um processo de independência, que desejava a emancipação mantendo a monarquia, por acreditar que essa era a melhor alternativa, pois evitaria a participação popular e o Supremo Terror, que era o chamado, que foi a revolta dos escravos, que era, havia esse medo nas ruas do Brasil. Boa parte das cidades, 60 a 70%, eram de escravos. Então, fazer esta transição sem dar voz a esta gente era o ponto central para se manter o poder da maneira como estava, saindo das rédeas da metrópole portuguesa. O Haiti continuava a assombrar as grandes latifundiárias. O processo de emancipação política culminou com a coroação de Dom Pedro, o imperador do Brasil, em dezembro de 1822. E aí aqui temos todas aquelas datas comemorativas, 7 de setembro, enfim. E aquelas imagens que são encomendadas para passar uma mensagem muito específica. Antes da pintura do Pedro Américo, de 88, 888, temos essa daqui, do francês René, de 1844. Aqui a gente percebe um outro teor romântico. Aqui ele já vai tentar passar um pano, vai dizer, não, mas aqui a população estava aqui, as crianças, tá, os trabalhadores, vejam como eles. E aí a gente tem uma inversão. A gente tira de segundo plano as tropas e a elite local, ó. Primeiro plano, Dom Pedro. Segundo plano, as tropas, tal, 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 enfim. E aí, em terceiro, quase que excluído de tudo, aqui no cantinho esquerdo, a população. Aqui a gente tem uma pequena inversão. Mas levando que essa imagem que veio primeiro, depois veio essa aqui, que era muito mais para enaltecer este grupo. Que esse momento, o 7 de setembro, foi a vitória da elite local, a elite provincial, os agrários, os comerciantes de escravos, os grandes comerciantes, os especialistas, enfim. Foi a vitória dessa gente. Tudo bem? Então, em 1808, encomendado desta forma, e anterior, era para passar a mensagem de que o Brasil estava unido no processo de independência. Então temos esta imagem aqui, onde Dom Pedro está em primeiro plano, em segundo plano está uma popular população, e em terceiro, lá no fundo, os representantes das elites. Ok? Vamos lá. Aí, Brasil passa a ser Brasil Império. A essa passa a ser a bandeira do Brasil. Ok? Agora vamos para os processos certos. Está feita a independência, mas quem sabe só é eu aqui de São Paulo, o pessoal ali de Minas, Rio. Falta passar isso para as demais províncias do agora Império. Então vamos ter as chamadas Guerras de Independência. Ao longo do século XIX foi criada e se manteve por muitas décadas uma versão da história da independência que apregoava a inexistência de conflitos. Independência pacífica, a independência negociada, eram expressões
para definir uma suposta característica do processo de emancipação das colônias portuguesas. Coisa que a gente havia mencionado aqui. Ao lado da luta contra os portugueses, houve também outra luta interna, que pode ser definida como uma luta do povo contra o povo. Porque agora, Dom Pedro, né, conseguimos acertar aqui, a cartinha está, as nações estão respondendo, estamos enviando tropas, ajudas, recursos. Agora, não vamos lutar contra Portugal. A gente vai massacrar esses pobres coitados aqui, botar a goela abaixo, que eu sou o imperador disso tudo. Não, que as elites locais possuem um imperador, estão legitimadas, e vai ser assim que vai tocar daqui em diante. E vamos dobrar os estados que não concordarem conosco. Ok? E aqui temos algumas regiões que vão se colocar frente a isto. Então vamos lá. Em ofício a um intendente-geral da polícia, o secretário de Estado, isso aqui já foram medidas tomadas assim que garantiram, entre aspas, o processo de dependência. Em ofício a um intendente-geral da polícia, o secretário de Estado dos Negócios do Reino, o conhecido José Bonifácio, o patrono da independência. Então veja como ele é pintado por essa elite. Ele é o verdadeiro herói nesse processo. Foi o cara que dobrou Dom Pedro, o cara que articulou, trouxe ele para o lado do partido e tocou o processo de independência. Entre aspas, golpe de independência. Enfim. Que se atenda à representação de Dona Eugênia Maria de Encarnação, em que se expõe a necessidade de tomar o governo medidas vigorosas contra os que pretendem perturbar a tranquilidade pública, seduzindo para isso os escravos com promessa de liberdade. É que no primeiro momento em que algumas medidas foram tomadas, vamos coagir o poder local, a população, para dobrar a nossa vontade. Ok? Então aqui temos a resposta do Pará, vamos ter a resposta do Pará frente a este movimento, do Piauí e do Maranhão. E também da Bahia. Posso esquecer que foi a maior de todas. A mais cinematográfica, vamos dizer assim. A província do Grão-Pará, desde os tempos coloniais, esteve ligada diretamente a Lisboa. Por quê? Porque por um conjunto de marés e ventos, é muito rápida a viagem do Maranhão para Portugal. É muito difícil você fazer o contorno para descer até o Rio de Janeiro, até São Paulo. É mais fácil você ir de Portugal para o Maranhão do que de Portugal para o norte da América. Porque as marés te jogam para baixo. Você sempre, a maioria das vezes, vai bater ali, pelo Maranhão, pelo norte do continente. A província papapá do Grão-Pará poucos contatos com as outras regiões. Assim, quando ocorreu a emancipação, os proprietários de terras, os grandes comerciantes, tentaram manter os laços com Portugal. As tropas enviadas por Dom Pedro, sob o comando de oficiais ingleses e mercenários, ameaçaram bloquear e bombardear o porto de Belém, levando os portugueses à rendição. Tumultos ocorreram, provocando o desembarque de soldados e a prisão de centenas de pessoas, muitas das quais foram presas no porão de um navio, onde, por falta de ar, 252 pessoas acabaram morrendo. O Pará foi a última província a aceitar a independência e o governo de Dom Pedro I. Então, essa começa agora a incursão entre os estados para aceitar o governo de Dom Pedro I. Vamos agora para o Piauí. A cidade de Parnaíba apoiou a independência, mas a capital, Oeiras, e o interior da província procuraram se manter fiéis a Portugal.
O comandante militar João da Cunha Fidié conseguia manter o controle sobre aqueles que lutavam pela independência. Tropas do Ceará e de Pernambuco auxiliaram as tropas brasileiras, mas Fidié conseguiu uma importante vitória na Batalha de Jenipapo, em 13 de março de 23, 1823. O Maranhão, que também se recusava a aceitar a independência, enviou tropas para auxílio de Fidié. No entanto, a adesão à independência aumentava pouco a pouco. Toda a província passou a rejeitar o comandante Fidié, que abandonou o Piauí, dirigindo-se para a Vila de Caxias, no Maranhão. Então, percebam aqui que, ao mesmo tempo que está havendo esses conflitos, em um segundo plano, há a sedução, os acordos firmados para tentar virar o jogo para os prós da independência, para os prós, para os prós do governo de Dom Pedro. E isso estava acontecendo. Que esta mensagem do processo de independência era muito forte. E ao pouco foi se espalhando, foi se criando uma imagem sobre Dom Pedro, uma romantização do príncipe que se rebelou contra o pai, toda essa história. Pouco a pouco, né, aqueles que eram contra começaram a se diluir, a serem adeptos do novo regime. Então, Fidié vai para o Maranhão, que é onde, por conta desse isolamento, vai ser a última região a reconhecer Dom Pedro. Uma fotinha de João Fidié. Aqui, uma ilustração da batalha. Qual é o nome da batalha? Acabei de falar. Portugal, comando, independência, Pernambuco, cidades, bandeiras. Batalha de Jenipapo. Aqui, um monumento onde ocorreu a batalha. No Maranhão, a província do Maranhão era também contrária à emancipação. As tropas e os navios imperiais se dirigiram para lá em 1823, na tentativa de expulsar os portugueses e garantir o juramento de fidelidade ao imperador. João da Cunha Fidié, que havia fugido do Piauí, que Piauí já, o estado, não, beleza, a gente aceita Dom João como imperador, vendo que isso garantiria maior independência das elites locais. E aí ele se refugia. Que era o maior foco de resistência dos portugueses, ok? Nesse momento, era o estado que se colocava à frente deste processo de independência. Os navios comandados pelo almirante Cochrane bloquearam São Luís no final de julho de 1823. A província cessava a resistência e se incorporava ao Império. Okay? Esse almirante aqui é um almirante inglês. Ele fará algumas missões, não só no Brasil, acho que no Chile também, em alguns outros locais da América Espanhola. Tem uma fotinha deste almirante enviado, né, pela Inglaterra. Aqui, Bahia. A mais escarniçada luta pela independência ocorreu na Bahia, onde havia um grande contingente de tropas portuguesas, e que foram acrescidas àquelas que tinham sido expulsas do Rio de Janeiro em 1822. Vocês lembram lá no início, quando Dom Pedro e tal decide, expulsam as tropas, estabelecem ali um filtro das informações que chegam do Império da Metrópole. Então, essa tropa, ela vai para a Bahia. Nesse segundo momento, haverá essa batalha dessas tropas, dos soldados que voltam de Lisboa, para somar com esses que estão na Bahia. O foco de resistência era a capital Salvador. A cidade de Cachoeira, no Recôncavo, era o centro favorável à independência, e de onde partiram os primeiros ataques à capital baiana. Tropas e navios foram enviados do Rio de Janeiro, utilizando oficiais estrangeiros, como o francês Pedro Labatut e o almirante Crochane.
voluntários de Pernambuco, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Paraíba, Alagoas e Sergipe colaboraram com as tropas brasileiras. Então, percebam que conforme vai passando o tempo, vai havendo a propagação desse processo de independência, aqui o seu novo imperador, o Brasil é independente, a anexação de novas regiões, e aqueles locais que eram contra a independência começam a passar a não ter condições de se sustentar dentro do território, não conseguir permanecer com o levante. Em novembro de 22, 1822, nas batalhas de Cabrito e Pirajá, as tropas portuguesas sofreram importantes derrotas. Em janeiro de 23, abandonaram Salvador, voltando a Portugal. A Bahia comemora nessa data a independência. Ok? E aqui, o francês, almirante Labatut. E também temos agora na Cisplatina, que é lá no sul, que é quando Dom João mantém um controle naquela região, decorrente de conflitos anteriores. Montevidéu, capital da província, estava em poder das tropas portuguesas, de Dom Álvaro Macedo, enquanto o interior era controlado pelas tropas brasileiras de Carlos Frederico Lecor. O conflito se estendeu ao longo de 1823 e somente com o bloqueio naval de Montevidéu é que o comandante português aceitou os novos termos. Carlos Frederico Lecor. Então, aonde haviam destacamentos da tropa portuguesa, houve conflitos, porque essas tropas tinham influência na política regional. Era um aparato de repressão e de defesa daquele local. Então, quando a monarquia foi ameaçada, eles foram requisitados. Alguns locais não houve este conflito, propriamente dito, foi somente por acordos, mas em outros foi a galera que teve conflito mesmo. Aqui temos uma figura, uma expoente dessas lutas foi a baiana Maria Quitéria de Jesus, que lutou efetivamente e se alistou passando-se por homem. Descoberta sua identidade, foi mantida na tropa, apesar de promovida e reconhecida. Vou repetir aqui. Apesar de promovida e de seu reconhecimento, dos militares e das autoridades, morreu no anonimato. Contudo, em 1996, sua memória foi resgatada, tornando-se padronese do quadro complementar de oficiais do Exército Brasileiro. E aqui começou a se fundar o imaginário deste grupo de pessoas que lutaram pela independência do Brasil, pelo Brasil afora. Então, haverá um resgate, como você sabe, de algumas figuras deste processo de independência, entre aspas. Este levante dessas figuras não é algo gratuito, está a passar e reforçar uma imagem, que é essa imagem do processo de independência. Digna de nota foi a ação de 100 paraibanas de Brejo de Areia, que em 1823 enviaram um manifesto ao baiano Cipriano José Barata de Almeida, reivindicando o direito de participar das lutas junto com os homens. Aqui está a cartinha delas, a carta delas. Nós, metade da sociedade humana, considerando-nos na mais rigorosa obrigação de fazermos ver à quinta, exemplo, ou ao mundo inteiro, quão gratas lhe somos pelas indubitáveis provas de patriotismo e liberalismo. Nós, posto que conhecemos a fraqueza do nosso sexo, contudo não a cedemos nem em valor, nem em patriotismo, aos mais intrépidos e guerreiro cidadão, que estamos na firme resolução, se precisar for, de unidos aos nossos esposos, pais e filhos, irmãos, lançando mãos das armas e fazendo a mais cruenta guerra aos sectários do nefando despotismo. Esses são os puros votos de todas as matronas liberais desta vila que se prezam ser de quinta.
atenciosas e amantes pátrias seguem a assinatura da senha. Esta carta foi publicada no período que era justamente o reflexo da toda aquela propaganda do processo de independência. Ah, agora já vamos estar encerrando. Tem mais um slidezinho. Ah, deu certinho. E agora vamos para o reconhecimento da independência. Os primeiros países a reconhecer o Brasil como nação independente foram os Estados Unidos, o México e a Argentina. O governo inglês passou a pressionar Dom João VI para concordar em assinar o Tratado de Reconhecimento, pois desejava renovar os acordos assinados em 1810. Lá atrás, abertura comerciais, a relação Inglaterra e Portugal, isso se mantém. Mais do que isso, preocupava-se com a possível concorrência econômica que poderia ser feita pela nascente indústria norte-americana. Então, a Inglaterra, assim, não deixa eles serem independentes. E nesse processo de independência, de se firmar estes acordos, a Inglaterra quer estar presente para impedir que até então o Império Brasileiro estabeleça relações comerciais, seja com os Estados Unidos, seja com o México, seja com a Argentina. Entende? Em função dessas pressões, o governo português acabou por concordar e o tratado foi assinado, mas em termos altamente favoráveis a Portugal. Com efeito, o governo brasileiro se comprometia a pagar uma alta indenização ao governo português, além de ficar determinado que poderia estabelecer comércio com colônias portuguesas e enfatizar que se reconhecia ser a independência, um presente da Casa de Bragança. A Inglaterra, no entanto, exigiu do governo brasileiro que a abolição do tráfico de escravos se daria até 830. Ok? E aí vamos ter esse segundo capítulo, né? Vamos entrar agora no chamado Primeiro Reinado e os passos para o que chamamos de abolição da escravatura. E percebemos que, por parte do Brasil, não havia interesse nenhum em acabar com o tráfico. Afinal, foi por conta do tráfico que essa elite ascendeu e possibilitou ter esta ambição de se tornar independente. Ok? E aí surge aquele terminho lá. Vamos fazer para inglês ver. Então, beleza. No papel a gente assina. Beleza, vai acabar o tráfico. Mas, a bem da verdade, não acabou coisa nenhuma. Pelo contrário, se intensificou. Como a gente viu na aula passada, naquele gráfico, o número de pessoas traficadas após 1822, que é quando a família real vem para cá, aumenta-se o número de pessoas traficadas por conta deste temor das elites que traficam pessoas. A aula fecha por aqui. A palavra-chave será.